Enquanto isso, no Cajun Queen... Pierre Leblanc, conhecido por seus colegas pescadores como Scaly Pit. O meu pai caçava tubarão. Eu caço tubarão. Tá no sangue. Se tivesse alguém melhor nisso, você não tava aqui, né? O povo tem uma ideia muito errada do tubarão. O cientista diz que a gente tem que coexistir. Agora pensa, como é que vai coexistir com o tubarão? O tubarão só quer uma coisa na vida. Te matar, te comer e cagar você depois. Eu considero isso que eu faço uma honra sagrada. E se eu pudesse, eu matava mil. Sou um cabra homem, mas não dá tempo, tubarão não. Avistado em Forte de Maio, com várias vítimas. O tubarão tem um arpão enferrujado espetado no flanco esquerdo. Sai da minha frente, eu tô ocupado. Este é um cabeça chata fêmea adulto. Rápida, feroz e armada literalmente até os dentes, ela tem pouco a temer aqui no Golfo. A maravilha muscular se move com confiança por seu mundo aquático. Exibindo o comportamento mais comum ao cação raposa, este cabeça chata faz uso criativo de sua poderosa cauda. A barbatana do tubarão é um lembrete sinistro de que o mar continua sendo selvagem e indomado. O cabeça chata realiza uma façanha acrobática digna de uma orca, cruelmente aprisionada e exibida em espetáculos de parques marítimos. O grande peixe mergulha o oceano adentro. A velocidade do cabeça chata é impressionante para um grande predador marinho. Além de ser um espetáculo raro, ver um tubarão saltando da água também queima muitas calorias.
Cabeças chatas são considerados os tubarões mais perigosos devido à sua agressividade e à sua capacidade de atacar em terra. O tubarão está visivelmente prejudicado fora de seu ambiente natural. Deve-se enfatizar que esse tipo de violência direcionada é bastante incomum para um tubarão. Esse tubarão precisa de uma boa pancada no nariz. Vai pegar ele, Jack! A bordo do Cajun Queen, Scaly Pete observa as capturas do dia. É, esse berro era do meu pai. Mas não é esse o tubarão, não. Não o que eu tava procurando. Como sabe? Eu sei lá. Não é o mais bitelo. Você acha que esse grandão é um mega? Vamos dizer que é da família. Opa, tudo bom? Como é que você tá? Aí, por que faria isso? Eu reconheci ele. Próxima vez, quando acertar ele. O filhote responde com um instinto de sobrevivência. É
Ainda se desligar a desgraça da câmera. Um famoso caçador publicou uma vez que, depois que um animal prova a carne humana, ele abandona sua presa natural numa busca mortal e obstinada pela caça mais perigosa. Se é presa, não há nada mais perigoso do que um tubarão grande com dentes de serra. Um espaço silencioso é o palco ideal para o tubarão meditar e aproveitar sua pura potencialidade. Exibindo um comportamento mais comum a baleias e golfinhos, este tubarão é capaz de usar biosonar para localizar possíveis presas.
mascarado ou lucinho, é um peixe de água doce encontrado em toda a região dos Grandes Lagos. Não tenho ideia do que ele está fazendo. Excessivo e perigoso, geralmente resulta em ferimentos graves para o tubarão. Principais predadores de Fote levou a uma abundância de bagas, o que é ótimo para a valentona local, a jacaré Rose.
É aqui na gruta que o tubarão pode descobrir a serenidade absoluta no fundo da alma. Sincero, com todas as cicatrizes, achei os olhos meio inexpressivos. Algumas espécies de tubarão praticam canibalismo no útero.
Um peixe insaciável ou cabeça chata é 90% apetite. O relógio dificilmente seria a coisa mais estranha já recuperada da boca de um crocodilo.
O apetite desse tubarão é quase insaciável. Ter feito uma aula de segurança de armas. Barão agora é adolescente, uma época cheia de irresponsabilidade, tédio e angústia.
de adultos concorda e deseja realizar ritos enigmáticos para simbolizar a profecia dos ancestrais, quem sou eu para julgar? De acordo com o administrador do condado, Chuck Hucklebridge, só é possível resolver a falta de eficácia. Cabeça Chata é conhecido por ser um comedor voraz, mas pouco exigente.
Esse tubarão é uma espécie de super carniceiro, sem nada do que se chame de discriminação alimentar. Fontes proteicas como esta são uma maneira conveniente e saborosa de os tubarões aumentarem a ingestão de proteínas. Apesar da reputação de lutadores, os jacarés não dominam as nuances de golpes científicos como o mata-leão.
crítico local escreveu uma vez que Amos Beauregard era o Rodando Delta. Mas Beauregard era analfabeto funcional e não tinha ideia de quem era Rodan. São vitais na limpeza do fundo do oceano, detritos comestíveis e semicomestíveis. O tubarão volta mais uma vez ao seu porto seguro. Aqueles tampões de banheiro em casa e, olha, eles são verdadeiros ímãs de cabelos e detritos.
drama predador presa chega à sua conclusão. Os habitantes daqui conhecem todos os cantos do pântano. A cabeça chata é um animal de amplas tendências alimentares. Como resultado da poluição industrial e das águas residuais, o Lago Dead Horse foi designado um local de recuperação em 1996. O artista passou 16 anos construindo esta escultura com o lixo retirado do lago. Mas moradores bêbados acabaram jogando-a de volta no lago. Mesmo para os tubarões, é importante criar um tempo pessoal para uma sóbria autorreflexão.
tubarão nunca deixa passar um petisco gordo. A maioria o conheça como o rosto amigável do Fish and Chips do Capitão Winky, na vida real, o pirata era um monstro genocida que matou e escravizou milhares de pessoas. As águas da Ilha Trash, onde desfrutam de uma dieta constante de agulhas hipodérmicas e testes de gravidez usados. Thank you.
de flamingo não são naturalmente rosa. Eles vão ficando rosados devido à sua dieta insaciável de carne humana. Claro, trata-se de salvar vidas, mas também de salvaguardar a renda do mundo. Eu sou freguês do flamingo. Como fala que é uma armadilha pra mim. Mas é o único lugar que eu posso pedir um rabo de galo e não vão me negar bebida. A batalha acabou, mas a guerra continua. Grande Peixe está numa situação bem difícil. A degradação ambiental é um novo impulsionador para conflitos dos mais diversos.
Cabeça chata não é bem um gourmand, mas come quase tudo. Cabeças chatas têm o hábito de devorar qualquer coisa que chegue à água. Marinho de matar ou morrer, os mutagênicos que melhoram o desempenho oferecem benefícios que podem ser a diferença entre a vida e a morte.
Garoupas se instalaram perto das torres de resfriamento nuclear aposentadas. É uma grande oportunidade para o tubarão testar a teoria de que a exposição aos raios gama desperta superpoderes. Agradecemos a concessão da Sunshine Solutions para a realização do programa possível. Lembramos também que a clonagem em massa e a edição de genes para uso militar estão mais seguras do que nunca. Até os tribunais resolverem uma disputa sobre jurisdição, esses dois continuam uma atração popular entre os praticantes de snorkel que querem tirar selfie. Mutações não são aleatórias. Elas exigem grandes quantidades de mutagênicos como catalisador. Tubarão contra golfinho, orca contra lula gigante, barco contra pilar. Ao estabelecer o domínio, a disputa geralmente é mortal e a sobrevivência é o prêmio.
lobo bagre se distingue de outras espécies pelo corpo liso sem escamas e os bigodes característicos. Tubarões podem detectar corredores de odor com quilômetros de extensão nas correntes marinhas.
de tubarão deve pensar em voltar para a água. A brisa fresca do oceano faz até um tubarão se transportar para a mentalidade do uso do biquíni. Com suas rixas e esquemas de enriquecimento rápido esquecidos por enquanto, os caçadores de tubarões começam a trabalhar. É impossível prever as consequências ambientais de eliminar dos oceanos esses poderosos predadores. Qualquer massa de água saturada de resíduos de esgoto ou matadouro pode ser bem atraente para os tubarões. Opinião.